Como ela diz, cozinhar não é apenas fazer boa comida, é transformar os ingredientes em sentimentos de amor, vida e de esperança. É uma chefe de mão cheia e tudo que cozinha transforma em algo especialmente saboroso. Eu estou falando da chefe Nery Cruz. Prazer, Kazumi. Prazer é todo meu. Estou feliz demais de ter recebido este convite. Estou aqui hoje para a gente preparar um pão caseiro delicioso com salmão, camarão Ótimo. E outros ingredientes. Tudo que você faz é divino. Então, obrigada. Começar preparando a massa, colocando aqui 500 gramas de farinha de trigo, o fermento, o açúcar. Esse fermento é o fermento seco, tá? É. Água. Água. É. O óleo a gente coloca aqui. Então deixa eu colocar aqui pra você. Ok. De água tem quantos ml? 200 ml de água, 50 ml de óleo. Ah, agora certo. Aqui eu vou acrescentar um ovo. Tá bom. Interessante. Só agora eu vou colocar a pitadinha de sal. Pronto, aqui já tá suficiente. Certo. Então aqui para a massa, só recapitulando, foi a farinha, o fermento, o açúcar, o sal, o ovo, água e óleo. Água e óleo. Pronto, a massa está pronta, a gente vai cobrir com o paninho e reservar ali enquanto prepara o recheio, uns 20 minutos. Agora nós vamos temperar o salmão e o camarão. Um pouquinho de sal. Pimenta, Kazumi. Agora eu vou botar o azeite na frigideira. Já tá no ponto. É só dar uma saladinha mesmo, só né? Só dar uma saladinha mesmo. Dentro ele fica ainda um pouquinho cru, né? Deixa eu desligar. Agora acrescentando aqui o camarão. Pronto, agora nós vamos acrescentar a cebola. Pimentão vermelho. Pimentão verde, pimentão amarelo. Eita, coisa linda, bem colorido. É. Agora o milho. Azeitona. E agora a gente já pode acrescentar aqui o salmão. Agora a gente vai acrescentar o creme de leite. E agora é só a gente esperar o recheio esfriar um pouquinho mais, abrir a massa, rechear e finalizar com o creme cheese. Ótimo. Eita, que agora vamos abrir a massa. Vamos abrir a massa. Vamos polvilhar um pouquinho de farinha aqui, fazer uma sujeirinha. Vamos colocar a massa aqui. Ó, como ela tá bem fofinha, bem maleável.
Verdade. E nem precisou ficar muito tempo, né? Não. Agora nós vamos começar a rechear. Faz uma camadinha aqui de presunto. Agora vamos finalizar com o creme cheese. Agora nós vamos fechar a massa. Aqui é para ele não vazar. O recheio não sair aqui nessa ponta. Vamos dar um envelopadinho. Um envelopadinho aqui. Fazendo umas risquinhas, só para ele ficar bonitinho em cima. Ah, tá. Só um enfeite. Ai, meu Deus. Nossa. Uau, que bonito. Agora nós vamos colocar um pouquinho de azeite na gema e vamos pincelar o pão. Colocar um queijinho parmesão ralado. Eu vou ralar para você. Obrigada. Agora nós vamos levar ao forno por mais ou menos 40 minutos.